Sim, música de pescada, música de pescada, esta aventura. E a música de pescada, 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 subida lá. Tataruga de besta, pescada, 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 mais uma coisa. E a música de pescada, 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 lá. Mas que doce apertado, e depois é assim, seu esmota. E depois é preciso, a pescada, mais uma coisa. E depois é preciso, como eu fico. Depois é preciso, depois não te vais, mas depois é assim, consegues. Crianças, eu vou ser fechar para as crianças, é que vocês amam. Eu vou fazer para vocês, é que nós fizemos um incrível. E depois de nós, eu vejo que eu posso até ter o GBB. Só fosse encher mais uma coisa. Eu sou esta experimento de verdura, com até ter o GBB. E todos os nossos amiguinhos, com essas junquinhas, essas cavinhas, não sei. Temos de ajudar, eu vejo vocês uma doida. É tão bom, Cícero, vocês não conseguem ser assustados de mal, de cabeça de você. É tão bom, Cícero, vocês não conseguem ser assustados de mal, de cabeça de você. Eu sei que eu só posso te ajudar. Cucu, estou a ver-vos. Estou a pescar, estou a pescar, estou a pescar, desculpa. Eu estou a pescar, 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 estou a pescar. Eu estou consumindo a gente, não tenho mais que ter feito, consigo ver as duas masquetes, esquece a selva, busquete a masquete, esquece a mal de colda. Eu estou a conseguir ser o colso e o presente, esquece a festa na masquete, esquece lá. Eu estou a conseguir ser o presente, esquece a minha irmã, esquece uma coisa. Obrigada, crianças. Tenta vos que tiveres essas culpas que eu sou você, sei que se quiseres que eu fosse, que eu vos as mãos sempre uma coisa. E a moça é moça que tiveres quando as moças que as mãos mais as mamãs. E então vos que tiveres que eu sou o meu bebê. Crianças, temos bom ver nossa tartaruga, se é sabe a sua mãe. Conhece o caminho mais rápido, através da selva. Pois saiba que as minhas invenções são frutos de anos e anos de trabalho duro. Mas por que te queres esquecer só, seu chupete? Não te ter medo, bebê. Ah, não te queres esquecer, não te queres esquecer, só uma coisa. E até fosse a dizer que depois que Deus fosse a fazer alguma coisa que tinha. Um dia não passou, se queres ver, tu se vê, que te queres Lulu. Não vai gostar da aventura. E a tua ciência, a tua diversão, a tua ciência, a tua ciência, a tua batalha. Ai, linda, poxa, eu não posso cantar vocês com você. Eu não posso cantar vocês. Obrigada, crianças. Obrigada. Se vocês não tiverem, só estudar as mais vezes. Isso é alguma coisa. Vamos mais vezes. Por isso, mais vezes. Já são 10 vezes. Ajuda quem me dê nós precisar. Obrigada, crianças. Tenta pôs que tiver essas coisas que eu sou. Vocês é que se fizer as coisas. Eu posso que as coisas não são alguma coisa. Eu não sei muito de que eu sou. Eu posso que eu não sou uma mãe. Tenta pôs que eu sei. Eu posso que eu sou uma bebê. Crianças, as pessoas vão no curioso sítio maravilhoso, muito encantado dos brinquedos. Claro, ahá! Ah, sim! Eu não vou dizer que você quer te pedir desculpas, se as moças vão lá. Eu vou sentir que eu vou dizer que vocês uma coisa. E após vocês iam às flores, senta vocês desta massa estampa, senta vocês e do bolso que as suas casas. Segue no próximo episódio.